Será que não vai conseguir entrar? Então. Dá medo aqui, né, Thiago? Fala, galera! Eu sou o Thiago Furacão e seja bem-vindo a mais um vídeo. Pessoal, eu e a Thaís estamos de férias, estamos na praia de Enseada, São Francisco do Sul. E hoje a gente veio visitar algumas lendas que foi mandado pra gente, né, Thaís? Isso mesmo. Mandaram a localização desse local aqui pra você, né? Sim. E a gente vai entrar aí dentro, vamos ver se a gente consegue entrar. Pelo jeito o mato tá tomando conta. Disseram que o local aqui é muito assombrado, né, Thaís? É, Thiago, mas não... eu perguntei ainda se tinha alguma história, alguma lenda aqui, não. A pessoa falou que não sabia, só falou que era assombrado. Desde quando a pessoa mora aqui, falam que esse local é assombrado. Então, pessoal, vamos entrar lá pra dentro, vamos ver se a gente consegue entrar, na verdade, né? Porque o mato tá grande demais, né, Thaís? Ah, e a gente tá de chinelão aqui, que vamos ver se a gente consegue. Então já deixa muito like, se inscreve no canal se não for inscrito e bora pra mais um vídeo. Olha o mato, Thiago. Tem que ver também se não tem gente, usuários. Por isso tem alguém, tio. Consegue? Nossa, Thiago, aí tem mato, hein? Olha aqui. O que é, né? Parece que é banheiro. Aqui, ó, aqui é o banheiro. Olha aqui, Thiago, o jeito que a rama subiu, ó. Nossa, cara, vai ter desmontado. Ele que tá tirando o piso. Deixa eu dar uma olhada aqui. Acho que não tem dormindo, cara. Nossa, Thiago, olha esse fedor, cara. Filme, coisa ali. É roupa, né? Deixa eu dar uma olhada aqui fora. Olha a vista, Thiago. Cara, eu fiquei muito curioso. Curiosa, Thiago, pra saber o que aconteceu nesse local. Tem um monte de coisa aparece. Vamos lá ver. Vamos tomar cuidado. Olha aqui, tá tomando conta. Tá isso. Se é realmente assombrado, eu não sei. Uia, Thiago, eu bebi água. Será que é de alguém? Não sei. Ergue ela. Será que alguém tá dormindo aí? Se é realmente assombrado, eu não sei. Mas que tem gente frequentando aqui. Tem. Tem muito lixo também, né? Ó, roupa. É muito lixo, cara. Thiago, mas aqui era uma casona, cara. Olha essa porta aí, ó. Nossa, aqui tá fedendo muito. Fica na beira da rodovia aqui. Tem aqui, ó. Ah, tem mesmo. Nossa, que banheirão, cara. Olha o tamanho desse banheiro, Thiago. Só tem banheiro, você sabe? Acho que era vela. Acho que era vela preta. Nossa, olha o tanto de lixo aqui. Não dá nem pra entrar nesse cômodo de tanto lixo, pessoal. Olha, olha só. Aqui. Olha. Thiago, vai, tenta ir até ali pra você filmar ali. Cara, mas é... cuidado, só rato. Olha a janelona que era aí. Pessoal, olha quanto lixo, cara. Do jeito que pegou fogo ali, ó. Tá uma borboleta bem aqui, ó. Cara, quanto disso aqui deve estar por o bicho, meu. Na janela aqui, deixa eu ver se eu consigo pôr a mão aqui. Thiago, ó.
Aparentemente a casa era assim, ó. Aqui, nesse cômodo que a gente entrou, era sala. Aqui era um corredor que ia pros quartos, ó. Aqui dois quartos. Isso, aí um quarto. Aqui outro quarto. E aqui um banheiro com, acho que a pia aqui fora, ó. Deveria ser bem bonito. E lá no fundo era a cozinha. Será que ele não consegue ir lá pro fundo, cara? Ver se tem alguma coisa lá atrás? Uma casona dessa, talvez tenha piscina, alguma coisa. Então, mas você viu o tamanho do lado ali, cara? Não é de chinelo. Tem escrito aí, favor? Respeitar? Respeitar. Respeitei. Não dá pra ver nada aí, cara? Nossa, tá fedendo muito. Tá, aqui era a cozinha, eu acho. Será que aqui era uma lavanderia? Não, cara. Podia ser. Com dois banheiros? Estranho, né? Não tem trilha, não tem nada aí, amor, que dá pra ver? Tem uma trilhazinha pra cá, ó. Cara, de noite esse lugar deve ser tenso, hein, Thiago? É. Hã? É. Véi, tem uma trilha que some lá pro meio do mato. Não dá pra nós andar ali. Ai, de chinelo assim é perigoso, Thiago. Ah, é perigoso, Thiago. Pode até ter piscina, ter outros cômodos lá pro fundo. Olha aqui, Thiago. Olha. Se você vir falar assim, ah, mas por que vocês estão de chinelo? Nós estamos de férias e estamos trabalhando, né, Thaís? É, hoje a gente tirou pra conhecer alguns lugares que foi mandado pra gente. Que na hora que a gente postou que estava pra cá, né, Thiago, Santa Catarina, sim, muita gente entrou em contato com a gente. Thiago, cuidado, olha aí. Tá caindo. Nossa, cara. Entra rápido. Meu Deus! Bem. Que tenso, Thiago. Olha, isso aqui é umas madeiras. Ô, Thiago, não tem teto lá em cima, mas aqui é a laje, ó. Então, ó. Tô tentando ver se eu vejo alguma coisa pra lá, tá vendo? Mas não dá, né? Vamos tentar entrar por fora ali? Vamos lá. Tentar rodear por fora a casa? Cara, eu queria voltar de noite aqui, Thiago, mas acho que aqui não vai dar pra gente voltar de noite. Porque é muito longe. E eu tô achando que tem gente ficando aqui. Então. Ó, tem uma caixa d'água ali. Aí, por aqui não dá, velho. Ah, não dá, Thiago. Ah, muito perigoso. Tá vendo? Não dá, né? Perigoso. Nossa, mas é sinistra essa casa, hein, Thiago? Caraca, mano. Sinistro pra caramba. Só que, galera, fica longe pra caramba, né? Fica. A gente tamo... Fica, nós estamos 100 km instalado, né? A nossa casa 100 lá. 100 km da onde a gente estamos lá. Vamos só dar uma olhadinha aqui, Thiago? Se dá, porque que a gente vê depois desse mato aqui. E é um casarão, né, Thaís? É um casarão. Ó, tem ó, tudo mato, velho. Tem um morro ali, cara. Tem um morro. Será que tem mais coisa por aí? Então. Mas olha aqui, ó. Tudo mato, ó. Não dá pra passar. Ó, por aqui dá até pra ver, assim, que... Que ele é um precipício, né? É, Thiago, é tenso, cara. Mas, Thiago, essa... Thiago, tem uma janela lá em cima. Thiago, olha ali, ó. Tem uma janela lá em cima. Tem Deixa eu chegar mais perto. Como que sobe lá? Ó, dá pra ver mesmo que tem um cômodo ali. Naquela parte de casa. Pessoal, tem um cômodo ali em cima. E agora? Queria ver. Será que a parte de casa d'água? Consegue colocar a câmera aí, amor? Coloca, estica a câmera aí pra colocar pra ver. Da câmera. Ó, pessoal, ó. Tá fechado, tá isso. Amor, será que lá no banheiro não dá pra entrar? Ele não olhou pro teto lá. Mas aqui, ó. Vem aqui, dá pra vir. Morinho esse bicho na casa. Pode... Não, vem aqui, não, vem. Não, pessoal, ó. Tem uma. Tipo uma porta aqui. É uma porta, tá isso. Epa. Vem, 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 tem bicho. Tem bicho. Amor, vamos ali no banheiro de novo. Vamos. Cara, me arrepiou, galera. Ui. Ó, esse é muito difícil. Tenho medo de cobra, velho. Olha, aqui em cima. É. Não tem nada. Então. Era uma passagem secreta, tio. Era uma passagem secreta, cara. É uma passagem secreta. O que, que será que aconteceu lá? Ó, daqui de onde você tenta ir ali pra você ver, pode ir. Eu tô com medo. Não, pode ir. Rato, Thiago. Vai. Pode ir, Thaís, pode ir. Olha lá pra você ver uma porta. Olha.
E tá fechada? Fechado, né, cara? Nossa, eu queria ir lá. Pessoal, o sol tá atrapalhando um pouco, nem sei se vai dar. Você consegue subir aí, ó? Não dá, tá aí, você tá caindo, cara. Deixa eu sair pra cá. O que será que tinha ali, velho? Nossa, aí, você viu que é uma porta? Nossa, é muito massa. Será que era uma passagem secreta? Será que tem alguma coisa ali? Olha aqui. Era um garfo. Tiago, se nós tivéssemos mais tempo aqui, eu ia falar pra gente tentar vir de então, noite, cara, aqui. Mas a gente tá muito longe, não dá pra gente voltar aqui de noite. Não dá. Quem sabe uma próxima vez a gente não vem, né, Thaís? Verdade. Mas é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado de mais uma exploração numa casa abandonada, supostamente assombrada, né, Thaís? Isso mesmo, pessoal. Pelo menos quem passou pra gente falou que aqui era um lugar muito famoso. O pessoal falava que era assombrado. Que é sinistro, é, né? É. Que é sinistro, é. Mas e agora, o que é mais sinistro é aquele quartinho ali em cima. Então, aquele quartinho lá é sinistro pra caramba. É um mistério, né? É. Mas é isso aí, pessoal. Obrigado pra você que assistiu o vídeo até aqui. Até o próximo vídeo. Tamo junto. É nóis. Falou. Fui!